Ó, ontem nós mostramos aqui no Balanço Geral o caso de um criminoso que invadiu uma casa em Ipatinga, mas acabou dormindo durante o crime. O homem foi preso e encaminhado para a delegacia. E acredite, tem informação nova sobre isso, né? Horas depois, ele conseguiu fugir do local. Ele fugiu da delegacia? Ué, então ele acordou, né, Gisele? Você tem informação aqui pra gente? Boa tarde. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para todos que nos acompanham. Pois é, né? O rapaz de 22 anos, na delegacia, ele não quis dormir. Nico, a gente contou essa história ontem, né? Que ele foi preso na casa de uma moradora no bairro Veneza, aqui em Ipatinga, dormindo depois de furtar alguns objetos dela. Na hora, a moradora não quis acordar ele, não. Ela chamou a polícia e a polícia acordou o ladrão e o levou para a delegacia de polícia civil. Só que lá ele deu outro trabalho, olha só. Na hora de ser ouvido, a polícia militar levou o ladrão para lá, como, né, as pessoas suspeitas são levadas para a delegacia de polícia civil, onde ele será ouvido. Deixou ele na cela, deu a entrada, deixou o ladrão na cela. Na hora de a polícia civil, na hora de ouvi-lo, de chamá-lo para colher o depoimento dele, cadê o rapaz de 22 anos? Havia fugido, Nico. A Polícia Civil olhou pelas imagens de monitoramento lá na delegacia e viu o momento que ele fugiu. Ele saiu por um vão de uma grade, teve acesso ao pátio e então ele acabou fugindo por circunstâncias que ainda estão sendo apuradas pela Polícia Civil, viu? De acordo com a Polícia Civil, uma nota encaminhada hoje, agora há pouco a Polícia Civil encaminhou uma nota e informou que o inquérito policial será aberto para investigar as circunstâncias desta fuga, né, Nico? Olha só, até o momento, este rapaz de 22 anos ainda não foi preso. O preso, né, Gisele? Ele é colocado aí sobre a guarda da Polícia Civil, né? Que é responsável por ele para apresentá-lo ao juiz, ou quem quer que seja, ou colher a informação dele, depois liberá-lo mediante fiança ou não, uma série de coisas. Agora, sai, fugir da delegacia, aí eu vou te contar um negócio, tá? É. Obrigado, Gisele Ferreira. Daqui a pouquinho você está de volta.